Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse. Descrição: baixo ruído, baixa vibração. Pode obter velocidade de até 38 km por hora. Não é necessária bateria para iniciar. Carburador incluído para melhor desempenho do motor. Com mangueira de borracha para conectar tanque de combustível e carburador. Especificação: material, metal forte e tratado. Cor do motor, prata. Quantidade, um kit. Tipo de motor, cilindro único. Refrigeração a ar, motor a gasolina de 2 marchas. Capacidade do tanque de combustível de 2 litros. Óleo de lubrificação, óleo 10W, 40W e 30W. Relação de mistura de combustível e óleo de motor, 16 para 1 para conjuntos novos, 20 para 1 depois de executar 500 km. Consumo de combustível, 4 litros fazem autonomia de 100 km. Tipo de embreagem, bloco de secagem. Velocidade máxima, 38 km por hora. Potência máxima, 5 a 6 cavalos. Ignição CDI, deslocamento de roda dentada. Nota: a bicicleta não está incluída. Suportes de montagem, juntas, hardware incluídos. Verifique cuidadosamente se sua bicicleta está com espaço suficiente para instalar este kit de motor. Obrigado pela sua compreensão. Incluído no pacote, todos os itens da imagens, exceto a bicicleta. Yeah.